Bom, nós estamos live aqui, homem. Quando é que o Jens vai tomar? Jens vai tomar. Bom. É? É. Jens é bom. Jens é bom. Jens é bom. Ok, mas ele... A boa batalha vai ter 12 anos ou você vai ganhar? Sim, 12 anos. 12 anos. Você vai entrar ali para qualidade. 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 Que é o rei... Rei Cuccioni. Rei Cuccioni. Rei Cuccioni. Composição de quem? Quem disse que você? Rei também com Axel Piqueiro, Don Johnny também com Gregory Colina. Ei? É. Tranquilo. Tranquilo, tranquilo, rigoroso. Pero Jens e Vigo. Jens e Jens ele tumba. Tu lhe não viste com nós outra vez, pero nós estamos indo tumba, então nós vamos com dois bons competições. Vamos competir com um. A boa coisa um pouco cambia, mas nem de lado, nem com ele, por você. No, no. Que me importa. Nós aqui sim, nós não sabemos treinador, sim. Nós aqui especialmente para nós vai com duas bom tumba, então assim nós vamos. Bom, brother, êxito. Thank you. Thank you. Vamos mesmo responder. Lá que nós treinamos aqui, baú, não, pessoal. Já é com a bira, mané, que vem treinando, me esconde aqui, mano, aqui, né? Juju V. Brother. Ah, bem pequeno, mano, não corre, vai, não corre, vai, não corre, vai, com esse, não corre, vai. Ah, tá amoroso aqui, amor. Amorosos. Agora, tá amoroso aqui, Já vê, pode correr na carreira aqui? Sim, na carreira pode aqui. Pode um aspecto chegamos aqui. Tem carreira, diz. Prometo que vou chegar aqui. Tumba tá lá. Tumba acabando, acabando. Nossa onze? Nossa onze, nossa onze. Começa onze? Começa onze, começa onze. Um composição só ou um só? Um só, um só. Um só? Aí que só. Sim. Que me diz, amos a on. On, on. Que me diz, gai, bota bem, se tá um só, aí que só, que me diz, bota em sério. Sim, me digo sério sempre. É planta sério? É planta sempre, sério, sério. Sério. Sim, acabando, acabando. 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 Éxito, bro. Danke, papá. Bom, bom mesmo, agora escuta, que me diz, amos de esta clá, um tumba com icons. Que me diz, disse que eu sou muito engraçado de amos. Me esconde aqui, banda aqui, né? Juju V. Brother. Ah, bem pequeno, mano. Não corre, vai, não corre, vai, não corre, vai. Com esse, não corre, vai. De que você está conversando? Que você quer? Que você quer? Que você quer? Qual que é o preço no chão, não? Pisami é como, né, Tassi? Sim. Que você anda, tá, papi? Que preço no chão de hoje? Preço no chão de águas, pedi hoje. Tem de que não, bro. Meta bolha, pundra. Pisami é como, né, Tassi? E a apresentação não está de horário. Você não estava na papia de tumba?